Futebol diferente no Brasil 2100. Bola solta pelo comando lá, vem Verdão. Fugindo Macedo pelo Miro. Transou com o Jojo Beleza. Cortou o Estevão. Rebate de Jojo Beleza. É fogo no boné do guarda. Um pra lá, dois pra cá. Tocou pro gol. E que gol! Jojo Beleza esmirilhando, um pra lá, dois pra cá, lucando e tocando Beleza pro Barbante, numa arrancada do Peru, do ataque do Verdão. Aos 5 minutos da etapa complementar, Jorge Mendonça é o nome do garoto, 8 é o número da camisa dele, num bonito toque cadenciado, estilo bem técnico no futebol do Brasil. Jojo Beleza na frente, o Palmeiras cochilou, Valdir cochilou, o Cassivo caiu, você se encheu nessa, Valdir. Agora vai buscar lá dentro, na frente o Verdão, todo mundo abraçou o garotinho, fez gol, tem abraço meu filho. Palmeiras, na frente, Jorge Mendonça, Palmeiras 1, São Paulo 0, detalhe. Pedaço, embora Rosimiro ciscando pra Jojo Beleza em condição, eu vou com você nessa garotão, limpou Valdir Pérez, é fogo meu boneco, bota aí! Na rede, pelo lado de dentro. Olha a festa, olha a empolgação, olha a explosão da torcida alviverde. Estão tremulando as bandeiras alviverdes. Explosão de alegria e contentamento num golaço do garotão Jorge Mendonça. Um pra lá, dois pra cá, cadenciado, beleza. Ajeitou, tocou, limpou Valdir Pérez e foi quase com bola e tudo pro Barbante. Aos 29 minutos da etapa complementar de jogo, Jojo Beleza outra vez no Barbante, alugando toda a retaguarda numa atacada do ataque do Palmeiras. Cuxilou, Valdir, cuxilou, Cassino caiu, você se encheu nessa, Valdir, agora vai, vai. Vai buscar lá dentro, Valdir Pérez, vibrando o povão palmeirense. O detalhe que Valdemar filme não viu nessa carmona. Gol de placa.